Pega a bola para a chegada do Ronaldo. Gol do Sport! Ronaldo. Sai na boa, Ronaldo Henrique. Faz a conversão. Juizão Sebastião. Ronaldo Henrique. Bela bola. Moça. Chegar pela primeira vez com o perigo até o gol defendido pelo Everson. 2 minutos e meio, Ronaldo. Bola longa para... O Redinho, Robinho, chama na marcação, sai do primeiro, entrou na área, atenção, bateu pro gol. Chegou o Ronaldo. Fez um, dois, o famoso Ventura. Ronaldo meteu a bola na ponta, é pro Everton cruzar. Ronaldo se apresenta, perde essa bola, o volante Ronaldo trabalha com o pé direito, levantamento à frente. Boa bola para Patrick, o Everton da fora. 2 minutos de partida, chega firme na marcação, Ronaldo recuperou, fez um, dois. É a Verso Sport chegando, Ronaldo clareou, já levantou a cabeça, trouxe para o meio, cabe a batida e inverteu a... Salgueiro na barreira, partiu Ronaldo de pé direito, passou por baixo da barreira. Vai para a cobrança, Ronaldo Henrique, aquela paradinha, passos curtos, gol! Não. E o lançamento aqui para o Paulinho, chupa, limpou, recuou. De longe o chute pro gol, pegou o Frigério, o rebote, veio o Sport no gol, passa na cara do gol. Chegou no pé do Fabinho, deu o Ronaldo Henrique, na verdade. Jogada no meio aqui com o Ronaldo, sinalizou ali pro Fabinho, fez o lançamento da esquerda. Vai para a batida, Ronaldo espera, bate na bola! Gol! Passa o desvio para trás, chute pro gol, Frigeri! Que deu pro Xará, pro Ronaldo. A ideia do Gilmar Dalpozo seja justamente melhorar esse quesito. Olha aí, sobrou a bola, Ronaldo limpou pra fazer, tentou, não tem espaço, volta a bola agora. Ronaldo vai embora com ela, Mike ao lado, na área, para Mike, prensada! É, Matheus, matar os meios. Tiaguinho, vem pelo meio. Tentou passar entre dois, foi desarmado pelo... Evandro, entregou pro Ronaldo, levantou a cabeça, lançamento. Maidana, Ronaldo, vira bem para cima da marcação. Batida para linha, Ronaldo! Sobrou no meio. O Sport no contra-ataque, a bola esticada para a esquerda. Saiu para o jogo ali no Horizontino. Estão construindo o jogo. Algumas vezes acontece como agora, né? O Ronaldo volta para fazer esse passe de qualidade. Na zaga do Vila. Ronaldo Henrique. Bellinger.
Outra vez ali o Ronaldo Henrique, vai rodando bonito a bola, Sporting, que virada! Ainda o CSA, bola travada. Foi bem aí nessa, o Ronaldo Henrique. Saída, vem o Denver, recupera, Ronaldo Henrique. Bela inversão com o Everton, hein? Eita, com paradinha! Gol do Sport! Bateu bem demais! Vamos a dessa lá, Marcelo? Foi mais fácil que essa no meio do gol, né? Mas ele vai...